cantou fundo desde muito criança. Quando virem os irmãos vieram cantar, gostou, gostou dela. Nós somos o Comitê Secreto Subaquático. Não somos mais secretos, né? Mas esse é o nosso primeiro show. Acabamos de tocar o Lagostão Melancólico e em seguida Vieiras. Agora a gente vai seguir adentrando nas profundezas do oceano. Acho que é assim que chama. E a gente vai tocar uma música chamada Bigas de Cavalo Marinho. Opa! Thank you.
Thank you.
Narval, explorar os mares do norte, não é mesmo?
Brasil e pensar um pouco nas baleias. E pra gente falar um pouco das baleias, eu vou precisar pedir pro Sagal a carregar o ki dele. Vamos falar das baleias. Thank you.
E agora é a hora da pergunta que não quer calar, né? É verdade. Qual que é a pergunta que não quer calar? Eram os golfinhos astronautas. Esse é o nome da próxima música. Só uma maneira de responder essa pergunta. Thank you.
aí, pessoal? Boa noite. Boa noite. Luiz, faz aquela batidinha. De morango. De morango. Então, a gente agora... Olha que legal. Stranger Things. Tem uma coisa que... Hoje o nosso show é... profundo. Mas ele também é curto, né? A gente vai chegar agora na nossa última música. Pois é isso mesmo. E não adianta pedir mais depois, porque essa é a nossa última música. Essa música se chama Ouriços no Futebol. Mas antes da gente tocar ela, a gente queria agradecer muito a algumas pessoas que ajudaram esse show a ser realizado. Não é mesmo, Luiz? É mesmo. Queria uma salva de palmas para todo mundo que trabalha aqui no Centro da Terra, no Teatro da Terra. Um salve especial para o nosso querido Alexandre Matias, nosso curador aqui da casa, que está colocando um monte de artista legal para tocar aqui. E os tranqueira também. Exatamente. Vou chegar lá. Queria agradecer muito, muito o Leandro que fez o som aqui hoje. Salve de palmas para ele. Queria agradecer também demais o Will que ajudou. Pessoal que tá aqui. Natália, que ajudou na produção. E um monte de gente que ajudou de outras formas também, não é mesmo? E é isso que eu ia chegar lá. Vocês estão muito ansiosos. Eu queria agradecer muito o nosso querido João, que tá filmando pra gente também. Tá legal. E é isso, nós somos o Comitê Secreto Subaquático, redes sociais, Comitê Subaquático. Exatamente. A gente está tentando ser cada vez menos secretos. Muito obrigado a todo mundo vocês terem vindo. Foi muito especial pra vocês. É isso. Com vocês, Ouriços no Futebol. Muito grande, mas às vezes muito pequenininho, Fernando Sagawa. Na flauta e naquele monte de caixinha colorida que tem embaixo do sapato, Clara Koch. No baixo elétrico e também no profissionalismo dos stories, Helena Cruz. No saxofone normal que eu conheço, João Barisbe. E na luz, João Barisbe. Eu sou Lauris Lulinha. Eu aperto muita luzinha. Thank you.
Thank you.